E aí pessoal, eu sou o Gesserk e muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, tem algumas pessoas que ao fazer a solicitação no auxílio emergencial está aparecendo assim, ó. Dados não encontrados. Os dados informados não conferem com os da Receita Federal. Bom, então nesse vídeo vamos tentar resolver isso aí? Vamos nessa? Bom, pessoal, o primeiro passo é você acessar aí o site da Receita Federal, tá? Eu vou deixar o link na descrição aqui do vídeo e também no primeiro comentário para facilitar para vocês. Nesse caso, para a gente verificar, você vai verificar aí se o seu CPF está em situação regular, ou seja, está tudo ok com o seu CPF, porque esse pode ser o problema. Então, o que você vai fazer nesse caso? Tem dois lugares aqui, o primeiro é para você colocar o seu CPF e também a sua data de nascimento. Preenchendo ali, você vai marcar essa caixinha aqui que você não é um robô, tá? E depois clique em consultar. Aí vai aparecer em seguida o comprovante de situação cadastral do seu CPF. Nesse caso aqui está regular, tá? Eu estou utilizando os documentos do meu pai para fazer essa pesquisa, porque o dele aconteceu isso. Bom, depois disso, prosseguir aí, estando regular, você vai prosseguir. Caso não esteja, aí você vai ter que regularizar isso aí, a instituição, para resolver isso aí com a situação do seu CPF. Tranquilo? Bom, depois de verificar a situação do seu CPF, o próximo passo é você baixar o aplicativo da carteira de trabalho virtual, tá? Porque as informações que você preencher aqui são justamente algumas informações que foram preenchidas durante a utilização da carteira de trabalho física. As informações estão arquivadas lá na Receita Federal. Aí você fazendo isso, você vai verificar se as informações estão batendo, porque pode ser que o seu nome ou o nome da sua mãe possa ter alguma alteração. De repente lá falta alguma letra, que foi o caso do meu pai aqui, faltava, no caso, o nome dele estava certinho, porém o nome da minha avó, ou seja, da mãe dele, estava faltando uma letra, faltando D. E isso estava aí constando como dados que não confere com o da Receita. Tá, então você baixa o aplicativo aí da carteira, faça o cadastro aí, adicione as informações, seu CPF e seus dados pessoais. Será enviado um código para você, tá? Um código de segurança. Você pode, lá no preenchimento, você colocou um e-mail, pode vir por lá, ou pode também, que no meu caso eu vou escolher, vir por SMS. Bom, aqui tem a lacuna, o espaço para você adicionar o código, que no meu caso foi por SMS. Depois de preencher ali, clique em validar cadastro. E em seguida, utilizando o seu CPF, tá? Para você fazer o login, crie uma senha e depois, na outra lacuna abaixo, confirme a senha que você criou. Depois disso, prontinho, tá? O cadastro foi feito com sucesso na carteira virtual, na carteira de trabalho virtual. Basta agora você fazer login, adicionando seu CPF e a senha que você criou aí, com 8 ou mais de 8 dígitos. Bom, uma dica interessante é você copiar, tá? Numa agenda ou em algum lugar, essas informações, tá? Tanto do seu CPF e a senha embaixo para você não perder. Em seguida, irá pedir ou solicitar que você pressione aí para autorizar o uso dos dados pessoais. Fique tranquilo que é super seguro, tá? É um aplicativo da Receita Federal oficial, seguro. E para a gente saber as informações certinhas que consta no sistema da Receita, basta você clicar nesse maiszinho aqui acima, beleza? E aí irá abrir uma aba com as informações que estão exatamente lá. Beleza? Depois disso, basta pegar as informações aí, tá? E acessar novamente o site ou pelo aplicativo que a Caixa disponibilizou para você solicitar ou fazer o cadastro aí para receber o auxílio emergencial, preencher ali com as informações do aplicativo da Receita Federal, tá? Exatamente ali, exatamente como está aí. Coloquei o celular aqui ao lado com as informações, tá? Você pode abrir pelo celular aí e preencher no computador ou guardar as informações na cabeça e preencher pelo celular, caso você não tenha um computador. Como eu tenho aqui o site certinho e o celular do lado. Beleza? Então apareceu exatamente aqui, as informações agora bateram lá com os da Receita, não deu mais esse problema.
E apareceu exatamente para mim aqui, quando eu fiz o meu, minha solicitação, apareceu aqui exatamente que eu teria que esperar, porque será avaliado aí, junto aos dados do Cadastro Único, e dentro de alguns dias, tá, eu poderei voltar aqui para consultar, no caso aqui, como eu fiz ontem o cadastro, no dia seguinte, pediu aqui, amanhã, no caso que é hoje que eu faço esse vídeo, para me verificar se ele, no caso, terá aí a possibilidade de receber esse auxílio ou não, beleza? Bom, pessoal, então é isso, espero ter ajudado aí com mais esse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar para me ajudar na divulgação. Qualquer dúvida, reveja o vídeo aí com mais calma, seguindo passo a passo, ou deixe aqui abaixo nos comentários. Até o próximo vídeo, então. Valeu!